Mais uma vez aqui no município de Bom Princípio do Piauí, aqui na sede da Prefeitura Municipal, ao nosso lado está o prefeito reeleito, Apolinário. Apolinário, apenas 6 meses, né, de segundo governo, claro que estamos no início de uma gestão, de uma segunda gestão, claro, mas diante de tantas dificuldades. Como você registra já algum avanço, mesmo enfrentando, né, essa crise financeira do país inteiro? Bom dia, meus amigos. Realmente nós temos passado um momento muito difícil aqui, nessa situação, a gente não consegue digerir essa crise política que está instalada no nosso país, mas graças aos esforços, à determinação do nosso grupo e graças a Deus a gente conseguiu a reeleição, como o senhor perguntou, tranquilo, fomos eleitos com 81% dos votos, né? Com isso a gente conseguiu, com o reconhecimento da população, a vontade de trabalhar mais, de dedicar mais à causa municipalista. Nesses últimos 6 meses a gente tem finalizado já algumas promessas que a gente não tinha conseguido concluir no primeiro mandato, já conseguimos, graças a Deus, finalizar, já realizamos várias obras no sentido de calçamento, a gente finalizou, enfim. A gente deixou 100% de estrada no mandato passado e agora estamos finalizando. Com o povoado Marroaio, né, finaliza 100% de água encanada no município do Bom Princípio. O poço já foi um sucesso. Agora só resta fazer a infraestrutura para que a gente possa administrar, estabilizar o município como está estabilizado. Apolinário, aproveitando o espaço aqui do Portal Imprensa, ao governador Hélio Luiz, para impulsionar mais ainda essas obras, esses benefícios que estão sendo implantados aqui em Bom Princípio do Piauí, que pedido você renovaria agora? Pedimos até que leve as imagens para o Palácio do Governo, através do sistema de rádio escuta do Palácio do Governo, aqui uma renovação de pedido do prefeito de Bom Princípio do Piauí, Apolinário. Ao governador, o seu pedido. Nosso governador é um grande governador. Acredito que é um homem realmente preocupado com as ações do município, entendeu? E o que que acontece? O estado não fica diferente do município. A gente passa hoje uma situação financeira, mas ele é um grande homem, que se dedica à causa mesmo do estado, se dedica aos seus prefeitos. E o pedido que eu tenho a falar a ele é agradecer por tudo que ele já nos fez e dizer que nesse primeiro momento, que eu tenho certeza, como ele já deu a ordem de serviço nessa estrada que liga Bom Princípio ao local, eu tenho certeza que num prazo curto ele manda iniciar as obras, que será um sonho não só do povo de Bom Princípio, mas sim do povo que vem do Cocal, que vem até de Teresina mesmo, que vai entrar na outra PI que ele está criando, que passa dentro do Cocal, que possa conhecer Bom Princípio, que é o pessoal que vem do Ceará, que vem pelo Brejinho, que é outra estrada importante que ele está concluindo e que interligue toda a cidade da Planície Litorânea. Será aí, eu acredito que é o maior legado que ele vai deixar, fora os que ele já fez, né? Esse daí é uma das obras muito importantes para a nossa região. Apolinário, você que foi eleito com um dos maiores, se não o maior percentual de vitória da história política do estado do Piauí, 81%, né, de aceitação e uma vitória esmagadora. É uma reeleição realmente totalmente confortável, tranquila. Qual a sua mensagem a esse povo maravilhoso, essa população guerreira, essa população hospitaleira de Bom Princípio do Piauí, que mais uma vez lhe otorgou o cargo de prefeito constitucional, entregou em suas mãos os destinos de tão amado município? Sua mensagem a esse povo. Rapaz, aqui a gente tem que agradecer, porque nós somos o primeiro prefeito realmente filho de Bom Princípio, de trabalhadores rurais. A gente sou do interiorzinho aqui, a 6,5 km, filho de pequeno agricultor, simples professora. E a gente só tem a agradecer, de verdade, poder se dedicar, poder contribuir com a confiança que ele nos deu e dizer que esses 3 anos e pouco que faltam, que tiver o nosso alcance, que a gente poder correr atrás, que a gente possa fazer acontecer a melhoria para o nosso bem-estar, do nosso povo, porque é onde a terra que a gente vive, onde a gente quer viver. E é isso que a gente tem a dizer. É só agradecer de verdade, e o que tiver o nosso alcance, nós estamos prontos para lutar e defender o nosso povo como realmente nós merecemos ser representados no cenário estadual e no cenário federal.